Fala aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Pokémon Leaf Green. E dessa vez vamos continuar aqui o gameplay. Só pra falar que eu upei meus Pokémon, eu tô level 26, os dois. Não peguei nenhum, mas vamos lá. Here we go. Ah, valeu como mais dos inglês, hein, velho? Nossa senhora. Seguindo aqui pra essa casinha. Caraca, isso foi um Pokémon Tigre. Vamos falar com esse cara da equipe Rocket. Vamos ver o que esse cara quer. Ah, quer batalhar, amigo? Amigo. Parceiro de todas as horas. Machamp. Só um Razor Leaf, vai, filho. Amigo, são quase 10 levels de diferença. Se não matar direto, ainda com um critical hit. Ai, maconha, que orgulho de você. Colocar gripe aviária. H5N1, pra quem não entendeu, é a gripe aviária. Drowser. Uff, Confusion. Tirou quase nada, que beleza. E acabou. Não tá tão fácil, tão easy, galera, que absurdo. Beleza. Com isso ele vai nos devolver o TM28 e dele nos deixar passar. O TM28, pra quem não sabe, é o TMDIG, do tipo Ground, ou seja, excelente para o próximo dia. Aqui do lado, aqui vocês podem ver essa casinha aqui, é o Daycare, que é basicamente uma creche Pokémon, que cada passo que você dá, seu... Pokémon aumenta 1 de XP. E com isso ele pode aumentar alguns levels. Se você deixar ele agora, né, aqui no jogo e pegar lá no final do jogo, ele vai aumentar uns 30 levels mais ou menos. Eu deixei uma vez um Pidgeotto. Ele era um Pidgey. Aí quando eu voltei ele tava level 53. Ele tava level 13, se eu não me engano. Esqueci de acelerar aqui. Vamos lá, a única batalha que eu vou fazer aqui neste canto do jogo vai ser contra esse boy aqui, vamos ver. Ah, tem o Spearow, Fury Attack, não tira nada. Raticate. Nossa senhora. Beleza, e chegamos na nova cidade, chegamos em Vermilion. Eu não vou estar recuperando os Pokémons porque eu não tomei tanto dano, mas eu vou estar comprando algumas coisinhas. Vamos ver o que compraremos aqui. Compraremos uma Pokébola, tá bom. Super Potions, vamos comprar 10, estamos cheios da grana. Metade da minha grana foi-se embora, tá ligado? 3 antídotos, 4 Paralysis Heal, 2 desse aqui pra acordar, Ice Heal só um. E agora aqui é a parte que a gente tem que ter, Repels, vamos comprar... 6 repels, vamos comprar só 6. Bom, muito obrigado por vender suas coisas, cara. Muito obrigado. Próxima vez vende mulheres. Continuando aqui. E vamos para o S.S. Anne, que eu não vou estar explorando muito. A única coisa que eu vou estar fazendo nele é entrando na segunda cabine, que é essa aqui. Falando com essa tiazinha aqui. Por quê? Porque ela recupera o HP dos nossos Pokémons e não precisei entrar ao centro Pokémon. Tudo bem que se a gente morrer aqui dentro, fodeu, né, mano? Porque a gente vai parar lá em Cerulean de novo. Entrar aqui, pegar aqui uma Hyper Potion nesse lixito. Nossos Pokémons também de level, então eu não acredito que seja tão necessário assim a gente ficar batalhando aqui dentro. Aqui temos uma berry em cada lixeira deste canto. Ou seja, temos 3 berries. E do outro lado temos uma Great Ball. Ai, ai, saudades de S.S. Anne no Pokémon Red. Um Pokémon que eu pretendo trazer pra vocês ainda no canal, galera, é o Pokémon Yellow. Falando com esse cara aqui, ele vai falar do Snorlax e vai liberar ele na nossa Pokédex. E preparados para uma batalha, eu estou. Vamos lá. Colocando aqui o Pidgeotto. E vamos lá contra o Kaká de novo. E Kaká. Fala aí galera, aqui é pra vocês mais um vídeo. Kaká, todo vídeo o cara quer batalhar com nós, tá ligado? Todo vídeo o cara quer tomar couro, tá ligado? Vou usar um Gust. É, tá bom. Vou usar um Kick Attack pra ver quanto que tira. É, Kick Attack tirou mais, Beleza, critical hit. Quase no level 27, hein? Raticate, vamos colocar aqui o Weed. Que sacoma, né? O Weed é louco. O Weed manja dos tráficos. Tome. Ah, mentira que ele errou esse Razor Leaf, mano. Deslutar o Will, abaixou a nossa defesa. Nossa, agora toma esse Razor Leaf, mano. Se não for crítico, eu dou na tua cara. Nossa. Hyper Fang, mano. Nossa, tira bastante. Caralho, velho. Tirou quase mais da metade, velho. Isso é louco. Beleza. Agora é o Cadabra. Quem vai dar pau no Cadabra? É a H5. N1. Porque... o Ivisar, o Bid é do tipo... nossa, Critical Hit! É do tipo Poison também, tomaria dano super efetivo. Charmeleon, vamos deixar aqui. Eu poderia ter tentado alguma coisa mais arriscada, deixando o Weed, colocando um Late Seed. Mas ele tomaria um Aimer muito forte. E aqui o... o H5N1 não toma tanto dano. Ah, ficou burned. Puta merda, velho. Não, mano. Putz, agora a gente só tem uma chance, mano. Nossa, única chance é ser mais rápido que ele, velho. Usa Tackle. Boa, Weed. Com isso, o Weed chega no level 27. Caralho, velho. Muito bom, muito bom. E o Kaká de novo perdeu pra gente. Dessa vez eu fiquei com medo. Dessa vez eu achei que ele ia conseguir nos abater. Falaremos aqui com o Capitão. E o Capitão vai nos dar... vai recuperar os nossos Pokémons, pelo que eu percebi. E vai nos dar o HM01 Cut. Pra que cortar umas árvorezinhas aqui. Impede de nós chegarmos ao ginásio de Vermilion. Bom, vou saindo aqui do S.S. Anne. Vamos ver a animaçãozinha que tem aqui. Cara, podia ter esse jogo pra 3DS, né, velho? Nossa, eu ia curtir pra caralho. Bom, pra não perdermos caminho aqui, vamos entrar aqui, falando com este senhor aqui. Ele vai falar que não precisa mais da bike, porque ele tem um Rapidash, que pode correr, é espetacular, não sei o que lá, blá blá blá. E aí ele nos dá o Bike voucher. Que pra gente voltar em Cerulean, entrar na loja de bike e pegar uma bikezinha para nós. Bom, então é isso galera, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Valeu, conto com o apoio de vocês no like, nos favoritos, nos comentários. Valeu, falou e até a próxima. Fui!